Você já se perguntou por que tem uma lareira em casa e a gente nunca acendeu? E não é pelo fato de estar 42 graus quase no verão, e sim porque não temos a grade aqui na frente. Se estourar alguma faísca ali, corre o risco de pegar fogo na casa. Já encomendei com o serralheiro e ele fez essa grade pra gente. E agora, vamos montar ela? E como ela veio apenas com fundo de tinta e esses parafusos aqui aparecendo, grade também ainda prateado, vamos começar pintando? Observem que legal isso, hein? Vocês estão vendo que dá pra ver a grade tranquilamente? Quando eu pintar ele de preto, vocês vão ver que parece que a grade sumiu. O lado que está pintado, o lado que não está pintado. Absurda a diferença, né? E agora a parte inevitável, que é a parte da sujeira. É isso aí, meu. Agora é só arrumar tudo, tá tudo certo. Depois da limpeza, esse é o resultado final. E aí, o que vocês acharam? Da próxima vez que fizer frio, a gente já acende a lareira.